no meu canal, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. É, eu ia apresentar. Caramba, Felipinho, eu que ia apresentar, hein? Você apresentou muito bem, toca aqui, cara. Sensacional. É isso aí, galera. Ó, na maior sinceridade, faça o que o Felipinho aqui disse, né? Visitem o nosso canal, o link vai estar aqui embaixo, tá? Quando acessarem o canal, isso mesmo, quando acessarem o canal, se inscrevam. É muito importante se inscrever para aumentar a nossa família, a nossa comunidade, tá bom? Curtam os vídeos, comentem, enfim, façam de tudo lá, tá legal? É um convite muito sincero, né? Como é que é o nome do canal mesmo, Felipe? Só a Mamãe Não Joga. Ai, meu Deus, e por que que é o nome? Porque aqui em casa só a Mamãe Não Joga. Muito bem, pessoal. Se inscrevam no canal, ajuda a gente. Valeu, obrigado. Tchau, conheça os vídeos. Se inscreva, hein?